Esta hora está ali a trabalhar. Não há bagagens para ninguém. Pá, eu acho que está tudo fixe. Acho que não teve a não. É em braço, tá? Não dá para ler. Nem em braço, tá? Não dá. Mas também é uma da manhã, ninguém está a trabalhar a esta hora. Tanta malta. Esta hora ninguém trabalha, está tudo descansado. Vocês estavam onde?